Então, a gente vai falar um pouco sobre literacia científica, porque isso é importante, tá? E a gente também vai fazer uma conexão com tecnologia. Essa é uma das coisas que hoje em dia tem sido mais conectadas com tecnologia, tá certo? E por que que é importante a gente entender de ciência na hora que a gente fala que a gente quer ensinar ciência, né? E pouca um dos problemas que a gente vive hoje no nosso país, mas eu acho que é um problema mundial, é uma crise de literacia científica, que daqui a pouco eu vou definir o que é. Quer dizer, eu já posso definir, na verdade, literacia científica. Então, literacia científica, alguns chamam de alfabetização científica, mas eu não gosto dessa palavra. Ela se refere à ideia, à sua capacidade de entender como a ciência funciona, como a ciência opera, e saber interpretar, criticar e analisar resultados da ciência, tá certo? Então, a gente... Por que que existe uma crise? Existe uma crise porque mais do que nunca a ciência tem evoluído e mais do que nunca a ciência tem sofrido imposições, ataques e tem pessoas que fazem críticas à ciência sem entender o que que é a ciência, né? Então, a gente vai começar... E quando eu pedi para vocês criarem uma atividade de ciência, a questão que eu levantei para vocês o que talvez vocês se perguntaram é o que é ciência. Porque se eu quero ensinar alguma coisa sobre ciência, eu tenho que perguntar sobre o que eu estou ensinando, tá? Então, se você entrar no Google e escrever science, né, em inglês, você vai encontrar uma coisa bem, bem toscona, assim, né? Com cientistas loucos, gente no laboratório, estourando as coisas, né? E se você escrever ciência em português, não fica muito aquém, né? Eu já vi que esse negócio, eu acho que eu tenho uma certa característica de cientista, porque essa careca no meio e os cabelos crescendo para o lado é uma coisa que eu já vi que eu tenho. Então, se eu não cortar o cabelo, eu acho que eu já chego mais ou menos nesse nível aqui, né? Então, quando você fala de ciência, aí aparece às vezes um átomo, que foi uma das grandes descobertas da ciência, e outras coisas mais, tá certo? Ciência, talvez, e isso é uma das coisas importantes quando você ensina as pessoas, é uma forma de ver o mundo, né? E o que que eu chamo forma de ver o mundo? É você entender que a ciência, uma vez que você percebe o que ela é, você entende o que ela é, ela está na sua vida muito mais do que você pensa. Certo? Então, às vezes as pessoas chegam para mim e falam assim: ah, não, eu acho que eu não acredito muito na ciência, não. Eu acho que esse negócio de ciência, né, eu acho que não tem nada a ver e tal. Se de fato a gente não acreditasse na ciência, né, eu acho que as pessoas que não acreditam não deveriam tomar um elevador, né, não deveriam entrar num carro e girar e tentar ligar o carro, né, ou não deveriam passar por cima de um viaduto, porque foi calculado a partir de... foi feito pela engenharia, mas as noções da engenharia foram baseadas em estudos científicos. Então, todas essas coisas, a gente vive nos resultados da ciência. Você não deveria tomar um analgésico quando está com dor de cabeça. Não deveria, certo? Se você não acredita na ciência. Então, de uma certa maneira, é interessante que a gente vive no mundo de ciência, mas muitas vezes a gente questiona a ciência. Então, eu vou fazer já a conexão com tecnologia, e para fazer a conexão com tecnologia eu quero começar a mostrar uma tendência mundial, não é?
sobre como a ciência tem interferido. Vocês já ouviram esses termos? Hacking, maker? Já ouviram essas coisas? Então a tríade hack, make, explore são coisas que eu tenho trabalhado ultimamente, principalmente no museu, para o ensino de ciências. Quem é que pode me definir hack? Modificação. Né? Modificação? Modificação, você está falando? Sim, hack. Mas quando você fala hacking como um movimento, hacker, por exemplo, o que isso quer dizer? Não a tradução da palavra em inglês. Mas quando você está falando como uma atitude, um movimento, um desafio, um desafiador, um desafio que está proposto já para que seja feito de uma maneira diferente. É porque a palavra hacker, ela começou na computação, né? E na computação ela tinha que conotação? Quando o cara é um hacker, um hacker. Hã? Oi? É invasor. Invasor. É, no começo da computação, o termo foi muito usado para aqueles caras que invadiam computadores, etc. Só que. Tem informações? Hã? Tem informações que são meio que escondidas? Escondidas. Então, na verdade, eu acho que principalmente, não sei se no Brasil ou no mundo, mas a palavra hacker, ela foi usada no sentido pejorativo, né? De pessoas que invadem sistemas, etc. Mas a noção hacker, ela nasceu antes disso e de uma forma mais positiva, tá certo? A ideia de hacker, ela começou quando as pessoas, por exemplo, numa atitude de você, por exemplo, eu vou pegar o meu computador, eu vou desmontar ele para entender como ele funciona, né? Isso era uma atitude hacker. Quem nunca desmontou um aparelho, um ventilador, né? Já fizeram isso ou não? Já. Só que isso... Já deu muito errado. Já deu muito errado, né? Você não consegue montar de novo. Isso, se você pensar na... Isso nasceu na computação, mas depois se espalhou por outras áreas, né? Essa noção de hack, né? Então vamos ver, só para vocês entenderem um pouco a noção de hacker, baseado em exemplo, olhando o que está acontecendo no mundo. Então eu vou mostrar para vocês o Kids Hack Day, só para vocês entenderem como é que se está pensando no som de hacker. Então eu vou mudar de máquina onde eu vou. Então voltando, a gente estava vendo essa coisa do Kids Hack Day, né? A gente viu esse vídeo onde tem voluntários, né, que desenvolvem junto com as crianças uma atividade hacking. Note que é muito importante que eles não se declararam necessariamente como ciência, né? Eles disseram que é uma atividade de hacking, né? E o Science at Play, que se vocês pensarem, ela tem características semelhantes ao Kids Hack Day. Crianças, desafios, né? Mas eles se declararam como ciência. Vocês conseguiram ver alguma diferença dos dois, assim, alguma... na forma como eles abordaram a questão? O que vocês conseguiram perceber de diferença? Vocês viram alguma diferença? Quem é que pode me dizer? Não foi apoiado pelo Google. Não foi apoiado pelo Google? Essa é a diferença? Mas o que mais? Parece que esse Science at Play parece mais técnico. Eles mostraram gráficos, experimentos, aí você usa aplicativos para você calcular alguma coisa. Uhum. Enquanto no anterior eram experimentos que você era mais era a questão da experiência, sabe? Você criava alguma coisa, mas não necessariamente você aprendia algumas coisas funcionavam, robótica, programação, mas você criava alguma coisa a partir de todos esses conhecimentos. Mas no Science at Play você estava entendendo fenômenos e você descobria coisas que você não tá. Achava que tinha. É, você está indo por um caminho certo, né? Você vai olhar fenômenos, vai tentar descobrir, né? Tem outros projetos que, como esse Curiosity Machine, na próxima aula, ou provavelmente na próxima aula, vocês vão ter uma apresentação
e uma orientanda minha, chamada Gabriela, que ela está desenvolvendo um trabalho desses... Ela analisou no, na iniciação científica dela esses vários projetos que envolvem ciência, hacking, essas coisas, tá certo? Existe a parte maker também, eu não sei se vocês já ouviram falar de Fab Labs, né? Fab Lab é uma coisa que está se espalhando pelo mundo inteiro, e a ideia é que são espaços que tem, por exemplo, impressora 3D. Vocês já viram a impressora 3D? É uma impressora que imprime as coisas de forma tridimensional. Existe um negócio chamado cortadora laser, tá certo? Que ela corta as coisas. Então, o Fab Lab é uma espécie de espaço que vai ter vários equipamentos que permitem você fazer suas próprias coisas, tá certo? Eu já tinha ouvido falar, por exemplo, de maker spaces, né? Os maker spaces são espaços que as pessoas dividem, onde não necessariamente você precisa de tecnologia, né? Por exemplo, tinha um aqui em Campinas que os caras estavam falando que você tem, por exemplo, material de serralheria, né? E outras coisas assim. A gente tem uma coisa parecida com essa no museu, que é a Oficina Desafio. Tem material para você cortar madeira, cola, não sei o que, não sei o que. Agora imagine um espaço para isso. Então, na verdade, você quer construir a prateleira da sua casa. Você quer fazer, né? Aí você vai para esse espaço, que é o Makerspace, né? Que, em muitos casos, é um espaço comunitário, né? E vai construir sua prateleira. E você pode aprender isso pela internet, pode ter gente lá que vai te ajudar. Às vezes uma outra pessoa que está ali também com o mesmo espírito que você, que já fez uma vez uma prateleira, diz, ah, faz assim, faz desse jeito, tá certo? Então, antes de mostrar umas coisas aqui, eu vou fazer agora com vocês um experimento. A gente vai... eu pedi para vocês proporem uma coisa, agora eu... vou propor para vocês uma coisa. Então eu vou distribuir para vocês papel rascunho, certo? E cada um de vocês vai fazer um aviãozinho de papel, certo? Vai fazer um aviãozinho de papel. E esse aviãozinho, ele tem que ser projetado para alcançar a maior distância, certo? Vocês entenderam? A gente vai fazer uma competição, depois todo mundo vai para aquele canto da sala, a gente vai jogar o aviãozinho, e a gente vai ver quem alcança mais longe com o aviãozinho. Tudo bem? Então, preparem-se para fazer essa atividade agora. Então, vocês fizeram isso, né? Aqui, esse experimento eu já fiz várias vezes. Aqui é uma equipe lá do museu fazendo esse experimento, tá? Como é que eu avalio isso que vocês fizeram? Como é que a gente fez a avaliação? O avião que conseguiu chegar mais distante. É uma forma que a gente consegue aferir os resultados facilmente? Sim, né? Então, a medição da distância. Vamos para um experimento 2. O experimento 2, eu vou novamente distribuir papéis. E eu quero o avião que fique mais tempo no ar. Tá certo? Que vai ficar... Ele não importa se ele vai longe ou se ele não vai. Ele vai ter que ser o último a cair no chão. Tá certo? Tudo bem? Entenderam? Então... vamos lá. Então, a gente viu que esses são os três aviãozinhos que chegaram mais longe. Tá certo? E esses são... não... e esses são os três aviãozinhos que ficaram mais tempo no ar, tá certo? Então, o que que a gente conseguiu? A gente consegue concluir alguma coisa daí? O que que a gente consegue concluir? Se a gente fosse fazer esse experimento de novo, vocês fariam do mesmo jeito? Como é que vocês fariam? Você tentaria pegar o que você já fez e refinaria? Não. Não? Não, mas é porque o seu não deu certo, né? Isso, mas estou falando. Você tentaria pegar o modelo de alguém que deu certo e refinaria, por exemplo? Não é isso? Bom, então, vamos agora tentar fazer uma reflexão sobre o que a gente está chamando de ciência. Tá certo? Então, vocês viram que a gente desenvolveu um experimento e fez uma avaliação.
né? Precisa, a gente conseguiu rever o que a gente estava fazendo e a gente consegue refinar se a gente quiser, não é isso? A gente fez usou um método, a gente não usou um método de certa maneira? Então agora, eu vou perguntar para vocês o seguinte, porque eu vou construir com vocês a ideia da coisa científica. Por que que é importante observar por si mesmo? Por que que é importante, por exemplo, que eu não chegue aqui na sala de aula, por exemplo, quando eu vou ensinar ciências, e eu fique só falando as verdades do mundo. Eu faço você observar por si mesmo alguma coisa. Por exemplo, eu poderia dar uma aula sobre os melhores aviões do mundo. E eu falo, um bom avião tem que ter aerodinâmica, tem que ter uma ponta, tem que ter não sei o quê, blá blá blá. O que é mais importante disso que vocês fizeram? Vocês fizeram, observaram, experimentaram, melhoraram. Por quê? Por que que é importante experimentar por si mesmo? Quem é que pode me dizer? Que a partir da experimentação você pode formular suas próprias hipóteses. Pode formular suas próprias hipóteses. E aí? Quando termina o experimento, você tira suas conclusões. Você tira suas conclusões. E por que que isso é importante? Já que alguém já fez isso. Então alguém já fez isso, né? Uhum. Por que que você tem que fazer de novo? Porque você se apropria do conhecimento, não é só uma coisa que passa. Você se apropria do conhecimento. Você não está só passivamente recebendo o que alguém fez. Você está ativamente se apropriando. Então, a ciência, ela tem muito a ver com a autonomia de pensamento. Se você vê qualquer um que fala sobre ciência, tá? Tem várias coisas que a gente vai ver aqui que tem a ver com o seguinte. Ciência é pensamento crítico e autônomo. É você pensar por si mesmo. Não é você ficar, eu sou um cientista porque eu sei química. Não é isso. Porque se você simplesmente recebeu todas aquelas informações, decorou um monte de coisas, os nomes do que é um átomo, o que é um próton, o que é um nêutron, blá blá blá. Isso são resultados da ciência. Isso não está dizendo que você entendeu como as pessoas alcançaram aquele conhecimento, tá? E é por isso que a gente tem produzido gerações e gerações de pessoas que sabem muito sobre os resultados da ciência, mas não sabem como a ciência alcançou aquilo. E na hora que você precisa criticar a ação da ciência ou o trabalho científico, você simplesmente não sabe como fazer, porque você nunca pensou em qual a diferença. O que é a diferença de uma atividade de cunho científico de uma outra atividade? Então a gente vai continuar essa reflexão. Por exemplo, será que a gente pode classificar qualquer atividade criativa como científica? Por exemplo, será que naquele primeiro que eu mostrei aqui, Kids Hack Day, dava para dizer que aquilo era, por ser uma atividade criativa, ela é ciência? Não, porque a ciência ela possui um método rigoroso, um método científico, ele possui regras e meios para... Ela tem um método específico. Então, você vê que o Kids Hack Day, eles não se denominaram ciência, né? É um hacking day, tá certo? Já o segundo se denominou ciência. O que que no segundo variou? Essa é a minha pergunta. Vocês lembram que no segundo começa com uma pergunta? O que é o vento? Não é? Não tinha uma pergunta? Não tinha uma história de observar o mundo? De olhar, se perguntar o que é, como é que o vento funciona? Não sei se deu para entender pelo vídeo, mas vocês entenderam o que as crianças construíram? Não? Vocês entenderam ou não? Aquele celular que eles receberam tinha um aplicativo que você ligava num aparelho que conseguia medir rotações de um sensor. Então já tem um sensor que, quando ele gira, o aparelho gera quantas rotações, tá certo? O desafio para as crianças é: como é que eu uso isso para medir o vento? Tá certo? Então vocês viram que as crianças com os canudinhos, com os negócios, foram construindo anemômetros, de uma certa maneira, né? Mas note que o que eles lançaram para as crianças foi um desafio. As crianças tinham que conceber alguma coisa para medir o vento, tá certo?
Tinha como avaliar o que eles fizeram? Você consegue avaliar? Por exemplo, se a criança fez um negócio totalmente sem nexo, assim, uma coisa sem pé nem cabeça, como é que a criança avalia se aquilo está medindo ou não a velocidade do vento? Tem como avaliar isso? Seguir o objetivo, que seria mediar a velocidade do vento. É, então, algumas alguns vão produzir resultados, outros não. Tem como eu comparar resultados? Sim. Sim, eu posso olhar o que as várias crianças fizeram e eu posso olhar os resultados que elas obtiveram para ver o quão próximo que os resultados estão. A gente não fez isso aqui com os aviãozinhos? A gente não comparou o aviãozinho mais... Então, note, eu consigo avaliar, eu consigo refinar, né? Às vezes uma criança fez um negócio, não está muito bom, e eu consigo usar aquilo para observar o mundo e desenvolver o meu próprio raciocínio sobre o mundo, tá certo? Então, aí entra a história de por que, que ciência é importante, tá? Porque a única forma de vocês responderem isso é se vocês entenderem o papel do método científico. E a questão é, como uma atividade envolvendo ciência é diferente de qualquer outra atividade? Vocês se importam que eu ligue o ar? Eu acho que alguns já estão meio... Não? Se importam? Nossa. Está meio quente, não? Bastante. Então, como uma atividade envolvendo ciência, ela é diferente. Tá certo? Então, a gente fez a do aviãozinho, né? A gente fez o experimento do aviãozinho. Então... Vamos pensar em ciência como a arte de cometer erros e aprender com eles. Isso é uma definição minha, tá? Então, por exemplo, essa tirinha, eu acho ela sensacional. Eu não sei se vocês estão vendo, o cara vai lá, puxa a alavanca, né? E toma o maior choque, né? Quando puxa a alavanca. Então, se você não é um cientista, se você é uma pessoa normal, eu acho que é melhor eu não fazer mais isso, tá certo? Se você é um cientista, você se pergunta, será que se eu puxar a alavanca de novo, acontece isso de novo? Ou seja, toda vez que eu puxar a alavanca, eu vou tomar choque, né? Então, esse é um cientista, certo? Bom, eu tenho um catálogo de coisas que eu fiz na minha vida que deram errado. Esse é um exemplo de uma coisa que deu muito errado. Foi um experimento que eu fiz, na verdade, para gravar até um vídeo, né? Porque eu tenho uns vídeos no YouTube de coisas aleatórias. E uma delas... é que eu queria fazer... Lembra o negócio da proporção que eu falei para vocês? Então, eu queria mostrar, por exemplo, que a depender de... lembra um software que eu mostrei para vocês? Que tinha um repositório de... como se fosse um líquido. Usava a dinâmica dos fluidos para mostrar a proporção. E ia enchendo um tanque. Lembra disso? Bom, eu resolvi mostrar isso na prática, na física. Então, eu criei uma garrafa PET... um repositório, eu fiz esse tubo aqui com uma torneira que controla o fluxo e eu fiz um outro repositório do lado de cá, tá certo? E eu enchi, na verdade, de suco de uva, tá? Mas é daquele artificial, tá? Nenhuma uva foi ferida nesse experimento, tá? Só para deixar bem claro. E aí a ideia era mostrar que a proporção, se eu abrisse mais a torneira, isso ia descer mais rápido. Se eu abrisse menos a torneira e se descer mais devagar, numa taxa constante, certo? O que que deu errado nesse experimento? Alguém imagina o que deu errado? Bom, primeiro que minha casa ficou toda melada de suco de uva, assim, foi suco de uva do lado, porque esse andado ficou muito bem vedado. Mas não é essa a questão, mas o que que deu errado? Ainda a velocidade era maior, quanto maior a coluna. Exatamente. Então, quando a coluna é maior, ela desce mais rápido. Na medida que a coluna vai ficando mais baixa, a pressão diminui, ela vai ficar mais devagar. Então, eu não consigo uma velocidade constante. Tá certo? Então, a ideia da velocidade constante que tinha naquele software é uma coisa hipotética. Eu consigo produzir uma pressão constante, mas aqui eu não consigo. Então, deu errado e esse vídeo nunca foi pro ar. Na verdade, eu vou colocar na hora só para mostrar coisas que deram errado. Mas ele deu certo. Né? É que o que varia não é quanto mais você abre, mas quanto a coluna da água é maior. Mas deu certo assim, ele não mostrava o princípio específico de proporção que eu queria mostrar, né?
E realmente era uma coisa, eu não sei como eu não pensei nisso, tá? Mas é isso que é legal na ciência, tá certo? Você tem que fazer, mesmo que você faça uma coisa estúpida como essa, tá certo? Tem que dar errado, né? Então eu, por exemplo, no dia a dia, até hoje, eu faço isso. Até hoje, por exemplo, quebra de dormência, né? Quebra de dormência é um experimento que eu fiz no ano passado. Eu estou tentando fazer as minhas roseiras, plantar uma roseira da semente. Já ouviram falar de quebra de dormência? Sim, da semente. Da semente. Pois é, da roseira é mais difícil. Você tem que botar na geladeira. Então eu vou aprendendo as coisas e eu vou fazendo em casa. E por que que isso é bom? Porque esse é o mundo, tá certo? Bom. Agora eu pergunto para vocês o seguinte: quanto tempo leva um ovo para aqui é cozinhar, tá gente? Está escrito para a cozinha, não, para cozinhar. Quanto tempo um ovo leva, né? Vamos botar, quanto tempo um ovo leva para cozinhar, ficando com a gema mole? Quem é que pode me dizer isso? Não, vai ficar uma pedra. Dez minutos? Quanto tempo? Quanto tempo? Oito minutos. Você não come um ovo com gema mole, não? Não. Mas você vai no olho. Você não mede no cronômetro. Olho? Antigamente eu cozinhava ovo no ovo, assim, eu botava lá e esperava um bom tempo, que eu achava um bom tempo, e pronto. Nunca ficava com a gema mole. Bom, pelos meus experimentos, 6 minutos. Se você botar depois que a água estiver fervendo. Tá certo? 6 minutos. Se você botar antes, tem que tomar, é menos tempo. Tá certo? Menos tempo, porque aí a água já começa a esquentar antes, já começa a cozinhar antes. Né? Por que que você põe o ovo quando, só quando a água está fervendo? Vocês sabem, não? Hã? Porque é mais fácil de medir o tempo. Tá certo? Porque a água fervendo é uma constante, a água já está fervendo. Aí você põe o ovo, aí conta o tempo. Ele é constante. Se você esperar a água ferver, o tempo para a água ferver depende da temperatura inicial da sua água. E isso vai virar uma variável que você não controla muito bem. Tá certo? Então, se a água estiver fervendo, é mais fácil contar 6 minutos. Tá? 6 minutos a água fervendo gema mole. Como vocês acham que eu cheguei nessa conclusão? Experimentando. Eu poderia ir na literatura, eu poderia ver no YouTube se alguém já fez isso. Posso também. Mas eu posso experimentar, né? Eu posso colocar o ovo, ferver 10 minutos. Aí eu vou ver que a gema ficou muito dura. Tá certo? Aí eu faço 5. Aí fica muito mole. Aí eu faço 7. E aí eu vou até chegar no 6, por exemplo. Tá certo? Então, agora vocês vão escrever para mim os passos para se preparar um ovo cozido. Vamos lá. Façam isso. Peguem aí o papel e escrevam os passos para se preparar um ovo cozido.